Como se hidratar nas corridas usando garrafinha que não precisa de cinto. São fáceis de usar. Roda a vinheta que eu vou te mostrar. Fala, corredores, tudo bem? Pois é, meus amigos, já estão comigo aqui faz um tempinho, mas tá difícil parar de usar para poder gravar esse review, que é um review, uma série de vídeos que começa hoje, falando aí como se hidratar na corrida. Então nós vamos mostrar várias possibilidades. Dentre elas, a primeira é as, na verdade são, né, porque são duas, as garrafinhas HydraRun. Muito interessante o produto que chegou pra gente testar. Inclusive eu usei ela em algumas provas aqui, usei na meia maratona da Maratona do Rio, eu estava com ela, dá só uma olhada na imagem aí da foto que foi feita durante a prova. Muito simples de usar esse produto, que pode ser a solução dos problemas de muitos corredores, porque como nós sabemos, não podemos correr sem água, principalmente nesse momento aí de coronavírus, porque você não pode beber água em bebedouros, então tem que carregar a sua água. Muito bacana o produto. Dá só uma olhada no vídeo oficial do fabricante de como que usa. E daqui a pouco eu te mostro melhor. Viram só? Ele vem em dois tamanhos diferentes, você pode montar vários kits, pode comprar um separado do outro. Essa garrafinha menor aqui cabe 170 ml e essa garrafinha maior aqui cabe 220. Então, por exemplo, você comprar duas da grande, dá quase 500 ml de água. Você pode correr aí 10K, dependendo de qual for a quantidade de água que você bebe durante o treino, até 15. Super tranquilo. Mas o mais bacana que me chamou a atenção desse produto não foi a questão de ser uma garrafinha. Ela é fácil de usar, você não precisa, ó, você pode tirar aqui, ó, a boca com o dente e simplesmente, ó, aperta e esguicha. Então é super tranquilo, não fica agarrando, muito fácil de usar, pode usar inclusive não só água, isotônico também. Mas a grande vantagem dela é não ter que usar cinto. Como é que funciona? Tem um clipe aqui, ó. Você coloca ele no elástico do short ou da bermuda e você vai encontrar a melhor posição. Eu achei a melhor posição na frente da barriga. Com a barriga um pouco avantajada, ficou um pouco difícil de usar. Mas é um problema meu, não é do produto, né? Mas mesmo assim, ficou bem confortável, porque ele não encosta na pele. Ele tem esse dispositivo aqui, ó, que você coloca e ele fica dessa forma aqui, ó. Eu vou te mostrar na foto aí como é que fica. Dá só uma olhada aí. Fica bem tranquilo. E a melhor coisa dele é a facilidade de tirar o produto. Por quê? Se você apertar aqui, ó. Vamos supor que aqui tá agarrado no elástico do short, tá? Se você puxar aqui, ó, ele vai vir com tudo. Como é que faz para poder tirar? Você simplesmente, ó, gira e puxa. Porque ele tem uma catraca aqui, ó, que prende. Ao longo da corrida, dependendo da posição que você tiver, ele vai, é natural, tá? Vai ficar fazendo assim ou assim, mas não vai cair. Comigo, não caiu de forma alguma, tá? Fiz vários treinos e não caiu. Outro detalhe. Ela é uma garrafinha fumê, que ela dá uma segurada na temperatura. Se você deixar o produto, uma água aqui, o isotônico, congelado, ele não tem nenhuma proteção aqui, isolante térmica, tá? Mas ele dá uma segurada. E outro detalhe, como não encosta na pele, né, não fica encostando assim direto na pele, não vai te irritar, se estiver congelado não vai te ferir e também não vai degelar mais rápido do que o normal. Achei muito interessante. Essa aqui é uma excelente opção para você que quer correr. Não precisa carregar uma mochila de água, treinos curtos, até em uma prova você pode carregar, nas provas agora voltando, com alguns protocolos de segurança. Se você não se sentir confortável de pegar a água que a prova oferece, você pode correr com esse dispositivo aqui, ó, super tranquilo, que ele vai aderir bem ao seu short, certo? Tanto para homem, tanto para mulher.
mesmo esquema de funcionamento, ele vai prender aqui, ó. E não precisa de cinto. Esse kit aqui das duas garrafinhas, a de 170ml e a de 220ml, sai lá no site deles por R$74,90. Tem umas promoções de vez em quando lá, então acesse o site da HydraRun e confira as possibilidades. Você pode comprar uma separada, a maior, a menor com a maior com a menor com a menor, e pode fazer do jeito que você quiser. É um produto muito interessante para nós não nos descuidarmos da hidratação agora nem nunca. Uma grande possibilidade aí de você fazer seus treinos sem ter que carregar aquelas garrafinhas de água que é tudo reutilizáveis, garrafas grandes, sem ter que colocar nada no bolso, certo? Então, ó, opção de como se hidratar na corrida, garrafinhas HydraRun. Viu só? Tá, então, uma possibilidade de como se hidratar na corrida. Não podemos descuidar nunca da hidratação. E mais do que nunca é importante nesse momento mantermos aí a higiene e a água. É sempre importante a gente levar para resfriar o corpo e não dar aquele pau na máquina, certo? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilha com um amigo ou amiga que está buscando aí uma forma de se hidratar com segurança na corrida. Está buscando várias possibilidades, não quer aí gastar tanto dinheiro, quer uma possibilidade segura, tá, é uma excelente opção. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, mostrar produtos do mundo running como esse, por exemplo, para facilitar a vida de nossos corredores. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação que assim que os vídeos saírem, você é notificado. Assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe também nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem tudo junto para poder acompanhar suas postagens de foto lá no Instagram, suas postagens de treino, dá aquele like bacana. E até o próximo vídeo. Valeu!